meu peru tá tremendo, não só meu corpo. Ah, louco, que saudade que eu tava desse som, hein? Não sei nem se vai dar pra ouvir direito, mano. Ou se vai dar pra notar a diferença. Mas é perceptível, mano. Você é louco. É muito mais encorpado o som. Muito mais grosso, digamos assim. E as reduzidas então? Nossa. Não sei nem se vai dar pra ouvir. E aí? Não sei nem se vai dar pra ouvir, mas que o bagulho tá muito louco, tá. Tá monstrão. Aqui quietinho, que a CT tá ali. Cê é louco, mano. E o retrocesso que dá nas reduzidas? Meu Deus. Dá vontade de viver reduzindo. O trânsito tá foda hoje, hein, mano. Deus me livre, olha. Olha o aviãozão da TAM ali pra decolar. A nave. Parece a nave mesmo. Acho que não dá nem pra ouvir o som. Já ele liga a turbina no vazamento. Mano, não sei nem se dá pra ouvir o som, só sei que o bagulho tá muito louco. Ó o mano ali do táxi só mandando um raps. Racionais. Nada melhor que um Boca 8, mano, cê é louco. Bom, é isso aí. Depois eu gravo mais na volta. Falou.